esticou, mas não deu. Os visitantes queriam mais. Gilberto infernizou a defesa rival. Na cabeçada, mais um susto e um quase. Cássio foi bem no chute do Juninho Capixaba. Vale destacar também o bom desempenho que teve o Xavier, outro jogador que veio da base e também fez a sua estreia no profissional. Ah, sensação única, né? Ainda mais do jeito que foi, a gente precisava dessa vitória, precisava dar uma resposta pra Fiel, que a gente tem raça sim, que a gente tem vontade sim, e a gente vai honrar essa camisa aqui sempre, sempre que a gente puder. A escolha do Xavier e do Rony, ela vem muito com a maturidade que o grupo tem quando acontece uma escolha assim. E eu tive o respaldo de todos, e os meninos tiveram o respaldo de todos, dos mais experientes que saíram. Otero foi um ponto de desequilíbrio. Na falta, deu trabalho para o Douglas. Praticamente no mesmo lugar, uma nova cobrança do Otero, que o goleiro se esticou e mandou para escanteio. Fagner levantou e Gil chegou com tudo para fazer o seu. Antes, aconteceu um choque na área. Os baianos pediram falta. Nada foi marcado. Valeu o gol. A luta do Bahia continuou. Elber fez o Cássio defender uma bola difícil. Gil teve a chance de fazer mais um após o desvio. Ele chegou com tudo. Quase deu certo. Perto do final, Gregory deu a casquinha e Saldanha ficou livre para colocar mais adrenalina na partida. Os minutos finais foram tensos. O Bahia não vence há 8 jogos. É um momento delicado que o Corinthians se livrou ao acabar com a sequência de 3 partidas sem vitória. A gente tem que continuar trabalhando, pegando o que tem de errado, passar confiança para os nossos jogadores. É isso que eles precisam de confiança. Eu quero que eles voltem a sorrir, voltem a ter alegria. O Corinthians é assim mesmo. Cássio e Fagner, que foram hostilizados ao vivo e nas mídias sociais, fizeram grande partida. 2 gols saíram dos pés do lateral, que jogou com a mão esquerda quebrada. E o goleiro fez grandes defesas, que ajudaram a trazer um pouco de sossego para o Corinthians. Depois do apito final, veio o desabafo do Cássio. É um desabafo que ele fez na transmissão e dizendo que ele não tem que provar nada a ninguém. E de verdade, é que eu sempre falo aqui para você, Denilson, que a figura do ídolo, você não pode pegar pontualmente o ídolo. Ele é por um conjunto de títulos, de vitórias, de atuações positivas, de performance. E o Cássio já entregou tanto para o Corinthians, já salvou o Corinthians, já ajudou o Corinthians, já se promoveu no Corinthians. É um cara que está na história, não é só um cara que vai passar pelo Corinthians, já entrou para a história. Então, tem que ser respeitado, sim, e tem que ter cuidado, porque às vezes todo mundo tem direito a ter má fase na vida. Quem não tem uma má fase, quem não tem um dia ruim, quem não passa por algo negativo. Então, as pessoas, às vezes, deveriam avaliar melhor. Mas o torcedor, ele só pensa no resultado, na posição na tabela, ele fica com medo de cair na Série A e é terrível, nada é pior. Então, o torcedor já se antecipa. E se saírem dizendo que o Corinthians jogou muita bola porque os jogadores foram acuados, porque foram cercados no aeroporto, isso é ridículo. Porque chega um momento que o clube tem que dar uma resposta. Os jogadores, como time, têm que se unir e eles têm que mostrar o que eles podem fazer. O Bahia vem muito mal no campeonato, o Mano Menezes vai ter trabalho, mas era importante vencer, não importava o adversário. E a pesquisa tá assim, ó, Diego Coelho deve ser efetivado como técnico do Corinthians, por enquanto, olha o que uma vitória não faz. Sim, 66,7%, e aí tá variando muito, não vou nem dar esse placar, a gente vai deixar aí na tela. Denilson, a sua avaliação primeiro, do aspecto positivo de se vencer nesse momento, do Coelho e também da entrega dos jogadores. Bom, a entrega dos jogadores, eu achei muito bacana, os jogadores entenderam a ideia de tentar sair dessa situação e a partir do momento que você entende o que o treinador quer e pede dentro de um vestiário, a gente está vendo a imagem de uma jogada do Xavier ali que eu achei que foi pênalti, mas daqui a pouco a gente comenta sobre esse lance. Mas os jogadores tiveram disposição dentro de campo, a gente acompanha nos melhores momentos o Bahia. Teve as melhores oportunidades, mas não conseguiu concluir muito por causa do Cássio.
aí eu continuo o teu raciocínio sobre o comportamento do Cássio, a declaração de que ele falou que vai continuar se entregando pelo Corinthians, e ontem ele fez ótimas defesas, impedindo até, de repente, um empate, até mesmo uma vitória da equipe do Corinthians. Um ponto positivo do Coelho é você colocar Xavier, colocar os jogadores mais jovens para jogar, que ele é o treinador do sub-20 do Corinthians, então ele conhece esses jogadores. E aí, respondendo à pesquisa, eu acho que é muito cedo ainda para você pensar em efetivar o Coelho. Acho que tem que esperar um pouco mais, ele também se preparar um pouco mais. Eu acho que seria precipitado nesse momento você efetivar o treinador. Agora, primeiro gol do Otero com a camisa do Corinthians, ele já tinha alcançado a trave várias vezes, agora conseguiu o gol. O menino Rony, que é cria, né, do Terrão, cria do Corinthians, e que deu uma resposta também positiva junto com o Xavier, formaram a dupla de volantes do Timão ontem. Legal a gente ver o Gil, que vinha meio cabisbaixo, não aparecendo tanto, voltar a fazer gol, voltar a ser aquele xerife. O Fagner, que é um jogador importante ao lado do Cássio. Agora, eu pergunto para você, o Corinthians tem que contratar, vai ter que mudar muito, vai ter que, de repente, mudar esse planejamento para poder ter uma campanha melhor no Brasileirão? Ou você acha que a partir de ontem as coisas já mudaram? Nada, que a gente tem esse costume de que uma vitória parece que apaga tudo o que tinha sido feito até então, né? Os Corinthians têm que contratar, sim. Eu não sei qual é a situação financeira do clube, mas é importante você contratar, contratações pontuais, contratar um bom meio-campista. Infelizmente, o Luan ainda não consegue ser esse divisor de águas. O Cantillo, que no começo da temporada a gente achava que seria esse jogador, mas também não está conseguindo. O Ederson chegou bem nos primeiros três jogos, marcando gols, e agora caiu de rendimento. De repente, é todo esse ambiente negativo que o Corinthians vem vivendo. Esses jogadores não estão sabendo lidar com essa pressão. E esse tipo de vitória, e aí a gente tem que falar, traz um pouco de tranquilidade, primeiro para o treinador, né? Cobrar um pouquinho mais dos seus jogadores, e principalmente os jogadores mais velhos. Você falou do Gil, por exemplo. Acho que foi um dos poucos jogadores do grupo de elite, se pode dizer assim, do Corinthians, que não foi cobrado, né? O Fagner foi cobrado, o Cássio foi cobrado. Eu acho que o único que não foi cobrado nessa posição de líder aí foi o Cássio. O Avelar foi cobrado e o Gil. Agora, a gente vai mostrar os lances polêmicos. Lembrando que a arbitragem foi do Wagner do Nascimento Magalhães, carioca. E você falou desse lance que, para você, o árbitro poderia ter marcado o pênalti por causa do braço, né, do Xavier. Isso, é que eu tenho levado em consideração, e pelo que eu tenho visto dos jogos, toda bola que bate no...